E aí, pessoal, que tá falando da Tia Dente com mais um vídeo pra vocês. E hoje estarei aqui para poder dar alguns recados, né? Primeiramente, vou dar um recado sobre a conta Cripto Cuidado 23. Lembra que eu disse pra vocês que eu estaria aceitando sugestões de itens para a conta, né? Não estarei aceitando mais. Só três pessoas que pediram itens aí pra conta, que foram a Scarlet Sorceress, a Dark Blood Storm King e a Stone Crusher. E como eu já tô com 50 inscritos, já tenho tempo, eu não quero estender mais, né, essa conta aí. Então eu só vou pegar a Stone Crusher e vou sortear. Mas se você não quiser concorrer à conta, você pode botar o seu nome aí nos comentários. Meio de comunicação aí. Desculpa. Seu meio de comunicação aí. Porque mesmo sem você pedir o item, você ainda pode concorrer à conta, tá bom? É isso aí, então se você tiver afim, deixa o link nos comentários, meio de comunicação, rede social, o que for. É isso aí. Outra coisa, vou falar sobre o desafio que eu tô querendo fazer. Na verdade, eu tô querendo postar na segunda ou na quarta, que é o desafio dos curandeiros, tá bom? Como é que vai ser, José? Como é que é esse desafio dos curandeiros? Eu vou explicar. Vai ter um cara que vai ter que estar usando a Wario. O cara vai ficar usando a Wario, e ele e os outros três pessoas vão estar usando qualquer tipo de classe de cura. E só que eles não vão poder bater no boss, irritar o boss, nada. Só vai poder utilizar a skill de cura. E o cara que tá batendo, tipo, o objetivo do desafio é o seguinte: o Wario sobreviver e conseguir derrotar o boss. Enquanto os outros só ficam curando lá, um atrás do outro, curando, até derrotar o boss. Esse é o desafio. Vocês podem utilizar a Reale, a Lightcaster e a Oráculo, que são classes muito fáceis de se pegar, só Lightcaster que não é, mas a gente vai preferir usar. E são essas três classes que vão poder utilizar. Outra coisa. No dia, eu vou escolher quem vai ser o Arya e quem vai ser os curandeiros, tá bom? Então, se você quiser participar desse vídeo aí, deixe o seu nome aí nos comentários, só meio de comunicação. Eu vou deixar no Skype aqui na tela, aqui embaixo agora. Eu vou tentar chamar o Lorde de novo pra poder fazer, o THD de novo, vou ver se ele consegue dessa vez. Eu vou tentar gravar no fim de semana, onde todos estão disponíveis, tá bom? Então, se você tiver a fim de participar desse desafio, deixa seu nome aí nos comentários, cara. Vai ser bem legal de conseguir fazer, né? Se a gente conseguir, se a gente não conseguir, vai ser engraçado, vai ser uma coisa bem da hora da gente conseguir, tá bom? E as condições são: você tem que ter pelo menos Reale no nível 1, que você já começa com o Rio, se não me engano, ou até nível 3. Vamos fazer assim: Reale até nível 3, Lightcaster até nível 3 e Oráculo até nível 3, onde já tem todas as curas. E os curandeiros vão poder usar skin de cura, e o Arya pode usar qualquer skin no boss. O importante é que ele vai ter que sobreviver. Outra coisa também, enchance não tem nada a ver. Pode ser qualquer enchance, qualquer coisa, tanto do Arya quanto dos curandeiros. Mas lembrando que o curandeiro só pode usar skin de cura. É isso aí, pessoal. Se você acha que é uma boa ideia, se você acha que vai ser legal esse desafio, dê um like aí, compartilha com os amigos pra poder, quando sair o vídeo, todo mundo poder ver direitinho, né? Me sigam nas redes sociais que estão aparecendo na tela aqui agora. Se inscreva no canal dos meus parceiros que estarão na descrição do vídeo, tá bom? E se você quiser concorrer à conta do Cryptocurrency 23, deixa seu link aí embaixo e e-mail de comunicação, tá bom? É isso aí, pessoal. Muito obrigado por tudo. Muito obrigado por 50 inscritos mais uma vez. Boa sorte aí pra quem está afim da conta. E fique com Deus. Falou e é nóis.